Governador João Dória, pré-candidato do PSDB à presidência, disse que é natural o encontro de hoje entre o colega de partido dele, Eduardo Leite, e o ex-ministro e juiz Sérgio Moro, que também é candidato. Dória concluiu hoje uma missão empresarial em Nova York. O governador fez um balanço da semana em Nova York. Encontros com o secretário-geral da ONU, Antônio Guterres, e o prefeito eleito de Nova York, Eric Adams. Além da inauguração do novo escritório comercial do estado de São Paulo, na maior cidade americana, que serve de via de mão dupla para empresários e investidores. A ideia é que fundos de investimentos possam fazer aportes diretos em companhias do Brasil, enquanto empresários brasileiros tenham estrutura para expandir seus negócios nos Estados Unidos. Custeado majoritariamente pela iniciativa privada, o escritório em Nova York deve se tornar em breve autossustentável, como já acontece com as demais operações internacionais. Pré-candidato do PSDB à presidência, João Dória disse que viu com naturalidade o encontro de hoje entre outros aspirantes ao Planalto. Derrotado nas prévias do partido, o governador gaúcho Eduardo Leite recebeu o presidenciável do Podemos, ex-ministro da Justiça Sérgio Moro. Vejo isso com muita naturalidade. Todos nós frequentaremos o campo do Centro Democrático Liberal, que é este centro que fará defesa do Brasil e dos brasileiros e distante dos extremismos de Lula e Bolsonaro.